Oi, gente! Mais um super vídeo no ar. Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? O nosso tema hoje é: ele ou ela faz parte do seu destino? Vocês vão ficar juntos? Mentaliza essa pessoa. Vamos descobrir se ele ou ela faz parte do seu destino e se vocês vão ficar juntos. Lembrando que é uma leitura generalizada, intuitiva, pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Opção número 1 é o cristal verde, opção número 2 é o cristal dourado, opção número 3 é o cristal roxo. Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais se identificar. A energia da mesa hoje é a energia da pombogira cigana. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia da pombogira cigana na sua vida. Quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia. O único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Resposta é essa por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Faça a sua escolha, eu vou dar início à tiragem. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Essa pessoa faz parte do seu destino? Ele ou ela faz parte do seu destino? Vocês vão ficar juntos no final de tudo isso? Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério. Já foi casada ou casado, noivo, noiva, já namorou, já morou junto. Começamos com o 3 de copas. O 3 de copas é uma carta que fala que essa pessoa é uma pessoa que ainda te ama, mesmo estando separado ou separada de você. Essa pessoa, gente, é uma pessoa que não está na sua vida por acaso, tá? Essa pessoa aqui, sim, faz parte do seu destino. Por isso que você não consegue esquecer essa pessoa e muito menos ele ou ela consegue te esquecer. Essa pessoa vibra uma energia muito forte de aproximação de você. Essa pessoa te ama de verdade, mesmo estando afastado ou afastada. Existe uma energia de amor, sim, dessa pessoa por você. Essa pessoa hoje pode até estar com uma outra pessoa. Pode estar casada ou casado ou morando com alguém, só que não vive uma boa situação. Essa pessoa tem muitas dúvidas se quer isso para a vida dele ou para a vida dela. Essa pessoa pensa muito em você, tem como objetivo ter um relacionamento com você ainda, acredita muito nessa possibilidade, tá? Essa pessoa hoje, sabe que está vivendo uma vida de forma errada, não está contente, não está feliz com a vida que está levando nesse momento. Por quê? Sabe que não está sendo feliz na área amorosa. Tem momentos de felicidade. Por que que ele ou ela não está sendo feliz? Porque não tem o mesmo amor pela pessoa que tem por você. Tem muita briga, tem muitos atritos aonde ele ou ela está, tá? E por isso essa pessoa sabe que essa pessoa não é a pessoa que ele ou ela quer ficar, quer viver ao lado. Essa pessoa tem a pretensão de te procurar, tem a pretensão de renovar a energia de vocês, ou seja, de se reaproximar, de demonstrar carinho, de demonstrar arrependimento, de se declarar para você. Essa pessoa tem vontade de falar para você tudo que ele ou ela quer, tudo que ele ou ela deseja de você. Esse ser humano vigia você, procura ter notícias suas, tá? E acredita muito, muito que você ainda tem algum tipo de sentimento por ele ou por ela. O Rei de Copas fala que essa pessoa deixou de ser aquela pessoa mandona, aquela pessoa orgulhosa, aquela pessoa autoritária. Essa pessoa hoje está diferente. Essa pessoa amadureceu. Essa pessoa hoje tem como objetivo se dedicar a você, demonstrar sentimentos, falar de sentimentos. Ou seja, essa pessoa quer fazer tudo que não fazia antes com você.
É uma pessoa que entende que tem que melhorar e está disposta ou disposta a melhorar como pessoa. E já vem melhorando, já vem realmente amadurecendo, tá? Esse afastamento foi importante para fazer com que essa pessoa amadurecesse mais. E hoje essa pessoa tem sentimentos e vontade de compartilhar com você uma vida, compartilhar com você momentos melhores. Essa pessoa entende que você foi muito importante na vida dele ou na vida dela, tá? Então essa pessoa quer te recompensar por tudo aquilo que você fez por ele ou por ela. O 9 de paus fala que esse ser humano aqui não vai ficar só nessa vontade. Por acreditar que você ainda tem sentimentos por ele ou por ela, essa pessoa vai criar algum tipo de possibilidade que vocês possam ter um contato. Não vai desistir. Vai se esforçar, vai correr atrás, vai lutar para poder se aproximar de você. A aproximação é essa que vem em busca de uma amizade. Outras pessoas vêm em busca direto de um relacionamento. A cada caso é um caso, mas o interessante aqui é que essa pessoa olha muito para o passado, lembra, pensa e deseja muito viver o que já viveu com você. Essa pessoa sabe que você faz falta, não está preparado ou preparada para levar a vida sem você. E você vai ter notícias dessa pessoa no curto prazo de tempo aí, tá? Para a maioria das pessoas, essa pessoa aqui vive um amor que é muito mais forte do que a vontade dele, a vontade dela. E esse afastamento deixa essa pessoa muito mal. O 9 de ouros fala que essa pessoa aqui está esperando um momento favorável para ter uma aproximação de você. Essa pessoa aqui vai lutar pelo objetivo que ele ou ela quer. Está esperando só um momento mais favorável para vir até você, para poder equilibrar as coisas, para poder trazer uma paixão para você, pedir desculpa, pedir perdão. Demora aqui um pouquinho ainda, mas essa pessoa vai se mexer, tá? Por quê? Realmente essa pessoa faz parte do seu destino ainda, logicamente para quem quer, tá? E vocês vão ficar juntos no final, sim, logicamente para quem quer. A escolha é sua, independente de estar no seu destino ou não, você tem o livre-arbítrio, você escolhe o que pode ficar no seu destino ou não. Entendeu? Agora eu vou ler para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve nada. Já ficou, mas nunca teve um relacionamento sério. Para você que quer um novo amor. O 3 de Copas fala muito claro que essa pessoa aqui pode sim ser parte do seu destino. Não é que faz parte, tá? Essa pessoa aqui pode fazer parte do seu destino, sim, e vocês vão ficar juntos no final. Para quem é triângulo, quarteto ou quinteto, você já conhece essa pessoa, vocês saem, ficam de vez em quando, essa pessoa está gostando de você de uma forma real. E existe a possibilidade dessa pessoa largar tudo para poder assumir um relacionamento com você. Para quem não é quinteto, não é triângulo, não é quarteto, essa pessoa aqui não tem dúvida que está gostando de você, não tem dúvida que quer um ciclo amoroso com você, essa pessoa quer dar um passo a mais, já pensa em fazer isso. Esse ser humano pensa em dar um passo maior com você porque não quer se arrepender depois de não ter tentado. Então essa pessoa hoje é uma pessoa que vibra uma energia de se permitir esse envolvimento. Não vai ser só uma amizade, gente. Essa amizade vai para um outro nível, tá? Para todas as situações. Esse ser humano aqui, ele vem querendo renovar as coisas ao seu lado. Você traz alegria para essa pessoa. Você traz realmente felicidade. E essa pessoa vai querer ter um começo criativo com você. Vai querer que vocês possam dar o primeiro passo. Vai vir te ofertando amor. Vai se comunicar e muitos de vocês vão ter uma demonstração de sentimento dessa pessoa. Essa pessoa pretende se dedicar a você, cuidar de você, trazer felicidade para a sua vida. O 9 de paus fala que essa pessoa aqui hoje acredita também que você sinta uma coisa recíproca por ele ou por ela, tá? Então por isso que essa pessoa não vai medir esforços para demonstrar a real intenção dele ou dela com você, para você que quer um novo amor. E o 9 de ouros fala que essa pessoa vê
que o melhor momento é para agir seria esse que vocês estão atualmente. Então aqui é muito rápido para essa pessoa tomar uma decisão e demonstrar para você que quer investir em você, tá? Tem muita paixão, essa pessoa não está mais em dúvida e essa pessoa agora deixou ou vai deixar de ser indeciso ou indecisa e vai arriscar esse relacionamento. Muito forte é o que a Pombogira Cigana fala para você. Qual o recado, pessoal, da Pombogira Cigana para você sobre essa situação? Do cristal verde. Vamos ver qual é o recadinho da Pombogira Cigana? Olha isso, ó. Ele ou ela quer casar com você. Para você que está conhecendo essa pessoa, para você que já teve relacionamento com essa pessoa quer voltar a ter um relacionamento sério com você. A se casar, morar junto, cada caso é um caso, mas a espiritualidade está falando com você. Sua vida amorosa não vai ficar da forma que está, tá? No final vocês vão ficar juntos. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar, ative a energia da poderosa Pombogira Cigana na sua vida. Eu sou o Cigano Igor, tá, pessoal? Quero lembrar vocês que quer uma consulta com a sua energia? Temos aí as consultas completas, todas as consultas em promoção, tá? E também temos as 5 perguntinhas, as famosas 5 perguntinhas. É o único canal que responde as 5 perguntas no mesmo dia. Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2198-655-6776. Sempre está na tela do vídeo. A resposta, como eu falei, é no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Para você que escolheu o cristal amarelo, para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva, já foi noiva. E daqui a pouco eu vou ler para quem quer novo amor, tá? Para você que já foi casado ou casada, essa pessoa faz parte do seu destino? Vocês ficarão juntos? Valete de Paus. O Valete de Paus fala o que pra gente? Essa pessoa, movida pelo desejo, vai se comunicar com você, trazendo uma notícia inesperada. Essa pessoa vai se aproximar de você, vai te fazer um convite para vocês saírem. Essa pessoa aqui gosta de você ainda. Essa pessoa aqui vai querer uma oportunidade com você. Oportunidade essa para levar as coisas com mais clareza, demonstrar desejo, demonstrar alegria, satisfação de estar com você. Esse ser humano aqui, gente, vocês têm uma história sim, também faz parte do seu destino. Fazer parte do seu destino não quer dizer que vai ficar no seu destino, tá? Isso quem escolhe é você. Mas essa pessoa aqui vai se aproximar de você, esse ser humano aqui vai querer isso como uma realização pessoal. Essa pessoa aqui é uma pessoa que está perdendo o orgulho, vem até você, vai se render aos seus encantos, vai se render a alguma coisa que você falava, tá? Esse ser humano hoje entende que muitas coisas que você falava, você tinha razão, só não aceitava isso naquele momento, só não te dava razão naquele momento, porém hoje essa pessoa vê que você estava certo ou certo de situações que você falava. O 8 de Paus fala que essa pessoa aqui vai demonstrar desejo, vai te mandar uma mensagem de longe, muitos de vocês, essa pessoa está longe de você, haverá esse contato no intuito de querer essa reaproximação. É um ser humano que hoje vem sonhando com você, tem sonhado, desejando com muita saudade. Essa pessoa aqui hoje tem muito apego a você, não te esquece de jeito nenhum e acredita no poder de uma reconciliação. Essa pessoa quer sim ficar com você. No final, essa pessoa deseja ficar com você. Essa pessoa não quer mais ficar longe de você. A Dama de Espadas fala que esse ser humano vai conversar com você, vai te falar situações que você não sabe, vai falar de fofocas, de intrigas que levaram à separação de vocês. É um ser humano que entende que a união de vocês incomodava muitas pessoas, tá? Então essa pessoa vai abrir o jogo com você. Esse ser humano vigia você, procura saber como você está. Quando não tem notícias suas, essa pessoa se preocupa,
está sempre de alguma forma muito ligado a você. Por isso que muitos de vocês pensam nessa pessoa, tá? Porque esse ser humano vem vibrando uma energia muito forte de pensamentos em você. É um ser humano que sabe que te feriu, sabe que foi culpado ou culpada, agiu com responsabilidade, porém acredita muito que você é capaz de perdoar. Por que que essa pessoa acredita nisso? Porque essa pessoa te conhece bem, sabe como você é. Esse ser humano aqui é uma pessoa que hoje acredita plenamente que vocês podem vivenciar momentos ainda de alegria, momentos ainda de aproximação. E essa pessoa, no curto prazo de tempo, vai agir acreditando aí nessa reaproximação. A espiritualidade está te falando isso. A espiritualidade está te mandando esse recado. E vejo que logo, logo vocês vão ter essa felicidade, gente. Aqui a energia está maravilhosa, tá? Aqui a energia é uma energia real, é uma energia boa de aproximação, é uma energia boa de reconciliação para a maioria de vocês. A espiritualidade está te falando, esse ser humano, volta para a sua vida, tá? Acredita no que está sendo falado aí. Posso garantir para vocês também o seguinte: esse ser humano quer uma reconciliação com estabilidade, é uma reconciliação que essa pessoa aqui acredita plenamente que vocês possam superar os desafios, superar os obstáculos e vivenciarem o amor da forma mais essencial, com a essência mais centralizada, né? Essa pessoa acredita muito no seu perdão e na verdade que você vai colocar e na verdade que ele ou ela vai falar com você. Então essa pessoa acredita muito que as dificuldades vão ficar para trás e você vai permitir que vocês tenham uma nova oportunidade. O ser humano acredita plenamente que vocês vão ter uma nova oportunidade com alegria, com amor e com paixão. Essa pessoa aqui vai se permitir se envolver com você. Para muitos de vocês, você vai ser surpreendido positivamente com essa pessoa, tá? E aqui sim, para você que já teve relacionamento com vocês, com essa pessoa, se você quiser, vocês vão ficar juntos no final, sim. Você que vai fazer a escolha. Para você agora que já conhece essa pessoa ou está conhecendo alguém, você que deseja um novo amor, essa pessoa faz parte do seu destino? Sim, essa pessoa pode ser do seu destino, sim. Essa pessoa, quem está trazendo ela para você é o destino, é o universo, justamente para vocês criarem uma história. Você tinha que conhecer essa pessoa. Ah, mas eu vou ficar com ele, cigana? Vou ficar com ela? Depende, só depende de você. A espiritualidade já está dando o primeiro passo, está trazendo essa pessoa para você. É uma pessoa que te deseja, vai demonstrar carinho, vai demonstrar vontade de estar com você, vai te fazer convite para vocês saírem, vai demonstrar a real intenção que ele tem, que ela tem. Se a pessoa está apaixonada ou apaixonada ou está se apaixonando, e você vai ver o desejo sexual que essa pessoa tem por você. É um desejo muito forte, porém não é só sexo. Essa pessoa vibra uma energia aí de amor, vibra uma energia aí de encanto com você. Essa pessoa andou muito tempo esperando um amor, tá? E essa pessoa vê em você total oportunidade de viver esse amor. Então essa pessoa vai te surpreender positivamente. Para você que quer um novo amor, para você que quer viver uma nova história na sua vida amorosa. Essa pessoa que você está conhecendo está encantado ou encantada com você. E aqui tem tudo para vocês vivenciarem um relacionamento sério, tá, gente? É um ser humano que, se você quiser, vocês vão ficar juntos, sim. E vejo vocês vivendo um bom relacionamento, tá? Então, pessoal, esse foi a tiragem para você do Cristal Dourado. Vamos ver agora qual é o conselho da Pombogira Cigana. Lembrando a vocês, se você achou que não foi para você essa tiragem, não tem problema nenhum, tá, pessoal? Porém, você pode escolher qualquer uma das três opções aí. Mas tenho certeza que a Pombogira Cigana não erra. Essa tiragem do Cristal Dourado foi para você também. Qual é o conselho da Pombogira Cigana para você? Sua intuição está muito forte, então siga a sua intuição. Como eu falei,
tanto para você que já teve relacionamento com essa pessoa, como para você que está conhecendo essa pessoa. Segue a sua intuição sempre, tá? Bom, se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da pombogira cigana na sua vida. Para você que escolheu o cristal da cor roxa, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, tá, pessoal? Participe também dessa promoção que vai valer a pena, você vai gostar bastante. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Ele ou ela faz parte do seu destino? Vocês vão ficar juntos? Vamos ver. Pessoal, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da pombogira cigana na sua vida. Você que escolheu o cristal da cor roxa. Primeiro eu vou ler para você que já teve relacionamento sério, já foi casada ou casado, ou já morou junto com essa pessoa. Quem quer novo amor é depois dessa aqui. Bom, 3 de paus. Essa pessoa faz parte do seu destino? Pessoal, a pessoa tem muita paixão por você, tem muito desejo. É um ser humano que já fez parte da sua vida e, se você quiser, pode fazer parte da sua vida novamente. Por quê? A espiritualidade vai trazer essa pessoa nos seus pés, tá? Por que nos seus pés? Porque quando se afastou, foi ele ou ela que tomou essa decisão. Então a espiritualidade vai trazer essa pessoa nos seus pés, essa pessoa vai vir para sentar e conversar com você, aí você que vai decidir se essa pessoa vai fazer parte do seu destino ou não. Caso você queira, a espiritualidade vai trazer essa renovação para você. Você vai viver um relacionamento digno de você. Relacionamento da forma que você quer. Por quê? Porque a reconciliação só vai acontecer se você quiser. Então você que vai dar as normas para que essa reconciliação aconteça. Aí vocês vão ter uma harmonia. Logicamente, para quem quer ter a reconciliação, as regras vão ser suas, tá bom? Eu vejo essa pessoa vindo até você com impulsos amorosos, com amor, com vontade de curar as feridas no seu coração. Essa pessoa demonstrando sentimento por você, querendo te trazer uma estabilidade, querendo se aproximar de uma forma boa, está tomando força, coragem para tomar iniciativa. Depois que essa pessoa volta para ficar. Essa pessoa vem para vocês ficarem juntos. Mas, como eu falei, cada caso é um caso, você que vai saber o que você quer. Mas a espiritualidade está dizendo que vai trazer essa pessoa até você. O cinco de ouros fala que sabe que você chorou muito, sofreu muito e agora mudou a situação, gente. Agora é você que vai dar as cartas. Essa pessoa vem com remorso, vem querendo acertar as coisas, vem querendo superar esse afastamento. Essa pessoa vai chegar como um anjo até você. Você vai analisar, vai refletir se vale a pena dar uma chance para o passado ou investir no novo amor. Só depende de você. Fato é, vai vir para você porque você é merecedora ou merecedor de ter tudo aquilo que você quer. O 8 de paus fala que essa pessoa aqui hoje é um ser humano que vibra muito desejo sexual por você, é uma pessoa que está transformado, realmente mudou, está transformado ou transformada, essa pessoa está com um ponto de vista diferente, não é a mesma pessoa que você conheceu. Essa pessoa hoje está uma pessoa mais honesta, uma pessoa honesta ou honesta. Essa pessoa hoje vibra uma energia de uma pessoa mais certinha, tá? Então esse ser humano vai vir atrás de você, vai falar a verdade. Esse é o ponto mais interessante. Você vai ter essa vitória. Por que vai ter essa vitória? Que essa pessoa vai te assumir situações que você jamais esperaria, entendeu? Então essa pessoa vem até você, vem demonstrando remorso, vem demonstrando arrependimento, e você vai sentir o gosto de uma vitória tremenda, tá? Falo pra você, você que vai decidir o que você quer. A Pombogira aqui tá insistindo muito em falar isso, tá? Essa pessoa vem, sente ciúmes de você,
vem te botando num pedestal, vai se comunicar com você, não demora. Ah, Igor, estou separada há muito tempo, está afastada, não tem comunicação. Você vai tomar um susto quando essa pessoa te mandar mensagem. Do nada essa pessoa vai. Sabe por quê? Porque no meu canal você está aprendendo a ser positivo ou positiva. Então você pode concretizar tudo, você pode tudo, basta você acreditar, ok? Para você que quer um novo amor, está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, ele ou ela faz parte do seu destino? Vocês vão ficar juntos? Bom, o 3 de paus fala que é uma pessoa que está gostando de você. Essa pessoa acredita que é hora de sentar e conversar para vocês terem uma oportunidade de crescimento. Essa pessoa está apaixonada ou está se apaixonando por você, quer que essa amizade vá para um outro nível. Esse ser humano aqui quer uma aliança verdadeira com você. Faz parte do seu destino. Essa pessoa vem com o propósito de realmente entrar na sua vida para viver um amor pleno, um amor real, tá? Tem desejos, tem boas intenções, está tomando força, coragem para dar o primeiro passo. Esse ser humano aqui vai te surpreender. Por quê? Essa pessoa aqui tem muitos sentimentos para compartilhar com você. Essa pessoa aqui está com muita paixão, com muito desejo. Muito desejo sexual, muita paixão, muita ambição de estar com você, de ficar ao seu lado. O 8 de paus fala que essa pessoa aqui é um ser humano que está muito convicto, está com muita confiança que vai ter essa realização pessoal de ter esse relacionamento com você. Essa pessoa aqui vem para ficar na sua vida. Vou revelar para você agora qual é a mensagem, tá? Que a Pombugira Cigana quer trazer para você. E no final vocês vão ficar juntos, hein? Ô, coisa gostosa. O que que a Pombugira Cigana quer falar para você aqui, ó? Para você que escolheu o cristal da cor roxa. Salve, Pombugira Cigana. Não aceite relacionamento que te faça sofrer. O que que isso quer dizer? Não sofra por ninguém que não vale a pena, tá? Se você não quer se envolver com essa pessoa nova porque está pensando no passado, não vale a pena, ok? Para você que já teve relacionamento com essa pessoa, se essa pessoa que está voltando te fizer sofrer, bota para correr. Ou se você acha que tem que botar para correr logo, não aceite a volta dessa pessoa. Você tem que se colocar em primeiro lugar, tá? É o que a Pombugira fala. Só dê chance se você realmente tiver certeza do que você quer. Eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho para que toda vez que um vídeo novo estiver no ar, você seja notificado ou notificada. Beijo no coração de todos e gratidão.